Deus, bom dia de quarta-feira, né? Tchim, tchim, quebrei a xícara, a asa da xícara. São quase 8 horas da manhã agora. Eu já tô arrumada, razoavelmente arrumada pra sair. Tava com essa aliança andalinha, dar um jeito nesse cabelo aqui direito. Arrumar minha bolsa. Vou pro dentista. O Davi ontem quebrou. Quebrou não, soltou a pecinha do aparelho. Só soltou do dente, sabe? Aí eu liguei lá e marquei pra ele. E lá hoje. Aí depois a moça me ligou, porque como eu tinha marcado o meu, né, a minha limpeza pro dia 14, ela falou que eu podia ir junto com ele hoje e já ser atendida. Que bom, que bom, que bom. Gente, olha, ontem eu me queimei com a chapinha. Não é com a chapinha, não, com aquele pente quente. Ó. Ah, não tá doendo não, mas eu já tô mais prática naquilo. Ontem eu passei aquilo lá, ficou. Só que eu não passei de qualquer jeito, não passei embaixo, só passei mais assim por cima, sabe? Então quando coisa assim por cima, ó, tá mais arrumadinho. Aí quando puxa a parte de baixo, tá mais cri-cri-cri. Às vezes ele é bem prático, ele é muito mais prático que a chapinha, mas tem hora que na hora de prender pra puxar, pra dar o formato aqui de baixo, não tem como, né? Que o cabelo tá curto. Mas tá bom, passar um olhinho nele ali pra ele ficar mais comportado. E a gente vai já já. Tá marcado pra 8h30. Já fiz o café, tava rezando ali. Ontem eu dei uma boa limpada, aspirei a casa toda. Aproveitei que o Robert tinha saído com os meninos à tarde. Fiquei sozinha, aspirei a casa todinha, limpei. Arrumei um negocinho ali. E é isso. Vou cuidar das minhas coisas aqui e depois a gente se fala, tá bom? Bom dia, quero agradecer infinitamente todas as meninas que já foram lá pro. Olá, bora rezar! Ontem eu consegui ainda fazer mais um videozinho do Credo, né? Da oração do Creio, oração dos apóstolos, que é professada por nós católicos desde os apóstolos, né? Que veio de lá até hoje, nos dias de hoje. É a nossa profissão de fé, o nosso reconhecimento da nossa fé, do nosso amor, da nossa entrega ao nosso Senhor Jesus e à nossa Igreja Católica, né? Então tá, que bom, sejam bem-vindas a esse meu novo momento, nesse meu. Meu não, não é meu, né? Eu tô lá só assim de instrumento. Nesse cantinho maravilhoso, assim, de céu, né? Nesse cantinho do céu. Já falei que lá vai ser o meu miminho. Vou lá mimar de vez em quando, lá colocar umas coisinhas que eu pretendo fazer com muito carinho, assim. Então tá bom. São videozinhos rápidos por enquanto. Eu pretendo mil ideias, mas deixa o tempo passar. Deixa eu me organizar aqui, gente. A vida. Beijo. Passei aqui no banheiro, tô esperando o Davi. E agora eu tenho que ir na clínica de raio-x, tirar outro, fazer outra panorâmica, porque o plano perde. Vamos lá. Vamos ver se tá cheio, né? Se tiver cheio, eu vou voltar depois, porque sair de manhã pra mim é complicado. Se bem que pra mim tá tranquilo, mas o Davi disse que tem tarefa. Vou passar lá, porque é aqui no mesmo prédio. E ver se dá pra fazer ou não.
casa, no meio do meu almoço, no meio das minhas panelas, são aí, acho que 11, quase 11. Tô fazendo o almoço mais cedo agora, porque tem menino que vai pra escola, né? Aí tô adiantando o serviço, como hoje tem que fazer tudo. Falar em fazer tudo, tô esquecendo do feijão que eu coloquei aqui pra descongelar. Como hoje tem que fazer tudo, né? Então, eu cheguei, só comi uma coisa rapidinha ali, comi um bolo, gente, fiz esse baque... Não, não mostrei, não gravei essa semana. Fiz esse bolo aqui, aquele bolo de milho, de pacotinho com goiabada. Nossa, esse aqui eu coloquei um pouco mais de margarina, ele ficou tipo pamonha. Nossa, ficou gostoso demais. E aí, tô aqui, batata frita, franguinho. Davi pediu uma batatinha frita, um arrozinho fresquinho. Lindo! Parabéns! Vai desenhar mais pra mamãe ver como eu... Pera aí, gente. Deixa eu só tirar ali aquela batata, senão queima. Daqui a pouco eu volto. Já coloquei o restante lá. E aí eu vou refogar o feijão agora. Vamos conversar aqui um pouquinho rapidinho. Tava falando das panelas, né? Eu tenho usado panela elétrica pra fazer quase tudo. Arroz eu tenho cozinhado na panela elétrica, de pressão, acostumei, é muito prático, muito cômodo, você não precisa ficar olhando, colocando mais água. E aí, quando as coisas estão prontas, é só esquentando no micro-ondas. Não, quase não tenho usado fogão, tenho reparado que o gás tem rendido, durado muito mais, que é uma coisa que também é cara, né? Então a gente, tipo, economiza de um lado, mas consome do outro. Tem que ver, eu perguntei pro Rio, qual que tá mais caro, que é quando economiza o quê? O gás ou a luz? Tá tudo a mesma coisa. Enfim, a gente tem que usar, né? E tá. Eu cheguei, aí comi um bolinho, comi um café, consegui fazer as radiografias, depois fiz a panorâmica de novo, lá que o plano pede. Ela falou que era o plano que pede, mas não sei não. Lá pro dentista e fiz só a limpeza mesmo, rapidinho. Doutora Boazinha, nova. Aí tem as perguntinhas básicas, né? Sobre isso, sobre aquilo, se faz isso, se faz aquilo e tal. Aí, quando eu falei que eu ia fazer a cirurgia agora, ela perguntou, aonde você vai fazer? Eu falei, lá no hospital de base. Ela, nossa, o melhor lugar, né? Porque lá é que são formados os melhores profissionais, né, gente? Então, assim, eu vejo tudo isso como um presente de Deus mesmo na minha vida, nossa. Em boas mãos. Ela falou, não é muito caro, que bom que você vai fazer lá, porque é uma cirurgia caríssima. E se não fosse por lá, mesmo que fosse por plano de saúde, eu não tenho, né? Então é tudo presente, é tudo cuidado, de amigo de Deus. Oi, mamãe. E aí, terminar. Vou refogar meu feijão agora, gente. Tem roupa que eu da Esther que eu lavei ontem e que eu não refoguei, que eu não estendi ainda. É caixa. Tem alguém aí? Adiô. Gente, eu terminar meu papá. Beijo. E esse pé sujo. Quem aguenta desse pé sujo? Pé sujo na cama da mamãe. Pé sujo. Quedo. Ele não fica descalço, só fica descalço, só fica descalço. Gente, meu cantinho. Mãe, mas mãe, com mãe. O Danielzinho. Já rezei aqui um pouquinho no escurinho. Já ouvi um canto gregoriano pra dar uma relaxada. Pra dar uma fugida. Palhaço.
Calma. E ela tá fazendo dever aqui. Davi já foi pra escola também. Davi tá com cistite, gente. Ontem, já tinha um tempo que ele tava reclamando. Que tava. Não tava conseguindo fazer xixi direito. E tá com frescura. Não sei. Acho que a gente não deve nem falar frescura, né? Porque não pode não ser. Só sabe quem passa mesmo, né? As coisas. É, reclamando. Ele não consegue fazer xixi com ouvindo barulho, lugar muito movimentado, lugar desconhecido. Eu tenho dessas também, mas com o número 2. Um, não. Né? Eu lembro que quando eu e o Rubê fomos morar juntos pra eu fazer cocô, eu tinha que ir na casa da minha mãe no começo. Tinha como fazer. Quando eu viajo, quando eu saio de casa, eu travo. E ele tá assim com xixi. E não faz. Aí, anteontem, né? Ele ficou, o negócio ficou mais tenso, que ele tava com vontade de fazer xixi. Ai, mamãe. Mas não conseguia fazer. Ia no banheiro e não fazia. Em casa mesmo, não fazia. Aí eu lembro que eu já tive isso também. Há um tempo atrás, o Luan era bebê. Passei a noite toda apertada, aquela vontade roxa de fazer xixi, mas ia para fazer e não saía nada. Quando saía, era um pinguinho. Dá um desespero na gente, porque sabe aquela sensação de aperto mesmo, de vontade de fazer xixi louca. E quando você encontra um banheiro, você, ai, faz e, né, não é bom. Só que não sai. E você fica apertada, apertada, apertada e vai dando desespero porque não sai nada. Aí eu lembrei de que quando eu tive, fui dar uma pesquisada para lembrar o nome. É cistite, o nome é uma infecção urinária, né? Aí Helber já comprou os remédios, ele tá tomando, tá melhorando, tá fazendo. Não tá indo 100% não, mas tá se cuidando. E é uma complicação para tomar remédio, gente, porque ele com comprimido tem que dissolver, tem que triturar. Ou então ele mastiga, é uma complicação. Se tiver que tomar o remédio 8 horas, tem que começar a dar pra ele 7h30. Que é bebê, bebezinho, sabe? Tem que ser só líquido, e mesmo assim é ruim. Ele tem 3 comprimidos para tomar. Ai, ai, foi pra escola, meu bebê. E lá no dentista foi tudo certo. Dele foi só colar mesmo. Trocou uma pecinha, mas não cobrou nada, não. Gente, quero trocar o forro da minha cama. Quero. O que eu tenho que fazer? Tem que estender a roupa da Esther. Quero tomar banho, que eu já tô com calor. Tá quente, né, gente? Esses últimos dias tá bem quente. A chuva foi embora. E é isso. Vou terminar de ajudar. Já terminou, hein? Já terminou, hein? Essas tarefas de casa. Rapidinho faz. Eu quero mandar um beijo pra Ládia Vasconcelos, que hoje é aniversário dela. Ah, todas as bênçãos do Senhor em sua vida. Muito, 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 muito. Não digo muitos anos de vida, não, amiga, porque isso aí é Deus que sabe, né? Eu te desejo, aprendi uma coisa. Eu desejo para as pessoas aquilo que Deus quer, porque Ele é perfeito, né? A gente não sabe de nada. Esse negócio de só alegria, às vezes a alegria engana a gente. Às vezes o bom tá é no sofrimento e na tristeza, sabe? Quando a gente entende isso. É muito bom. Não que ser alegre, estar alegre. Quer dizer, a alegria, né? A felicidade verdadeira, a gente tem com Cristo. Então, tendo Cristo, a gente tem a felicidade e a alegria mesmo no sofrimento. A gente não depende só de coisa agradável, né? Para ser feliz e para estar bem. E é isso que eu desejo para você. Não te desejo muitos anos de vida, não. Desejo todos os anos, ou todos os meses, ou todos os dias que Deus tem para você. Tá bom? Se for muito, se for pouco, se for um mês, se for uma semana, que sejam vividos diante dele, né? Que aí é bom demais. É isso que a gente deseja para os outros, que a gente deseja para a gente, né? Porque para falar a verdade, tudo é para ir embora daqui. Mas é a gente que manda, então é ele que sabe. Então todo dia a gente tem que viver como se fosse o último, né? Diante dele sempre. Hoje é dia 1º do 9 de setembro. Então, um beijo, Aládia. Fique com Deus aí. Eu quero comentar uma coisa. A Aládia, a gente conversa muito sobre fé. Ela é irmãzinha de fé. Ela mora lá em Belo Horizonte, se eu não me engano. Tem uma filhinha linda. E ela. A gente conversa muito sobre muitas coisas em relação à fé, que envolve a fé, né? E nas situações do nosso cotidiano, como mãe e tal, como a gente lidar com os nossos filhos, com as nossas escolhas, a gente conversa muito.
É, às vezes a gente dá uma sumida uma da outra, né? E de repente a gente se chama ali no WhatsApp. E aí ela me perguntou um dia desses assim: Madá, o Daniel tá tendo atividade de folclore? Porque a. Ela foi, esqueci o nome da filha dela agora. Ai, esqueci. É linda ela. Tem um dever de casa que é pra desenhar um bicho desse daí, né? De folclore, mula sem cabeça, boitatá, esse estrelelê aí. É. Aquela é jacaré, eu não sei qual Tem tipo aquele de que jacaré. tem o. Eu pintei a mula sem cabeça, aquele jacaré lá, tá? Cuca. Cuca. Pois é, de Deus ninguém fala, né? Ninguém apresenta para os nossos filhos os profetas, os santos, né? Mas mula sem cabeça, boitatá e esses troços. A Yara, né? Tem esses trem Eu tudinho. já pintei Isso ela aí tá também. lá no currículo escolar. Oremos, né? E ensinemos os nossos filhos, né? O Neo já tá bem ciente. Tanto que um dia ele chegou aqui e perguntou assim: mãe, eu tenho mesmo que ir pra escola? Que aí eu falei: por quê? Até assustei. Não, porque só tá tendo coisa de folclore. Eu expliquei pra ele: ó, meu filho, você já sabe que isso não é coisa de Deus. Se der pra você não fazer, não faça. Que nem aqui ele não fazia, né? Quando era atividade aqui em casa, ele não fazia. Aí tá lá na escola, se não tiver outra opção, seja sincero com a professora. Se tiver outra coisa para você fazer, faça outra coisa. Mas o importante é você saber que isso não é coisa de Deus, que não é bom e tal, tal, tal. Expliquei para ele, né? E tem um jeitinho, a gente pode se virar e fazer de outro jeito. Aí a Ládia falando que a filha dela tinha que fazer um desenho, né, de um desses personagens folclóricos. Aí eu falei para ela assim: fala para ela desenhar um padre jogando água benta na mula sem cabeça. E foi que ela fez, gente. Ficou perfeito. Dá licença para eu mostrar o desenho, se eu ainda tiver aqui no meu arquivo. Porque eu tirei print para mostrar. Porque é, a gente tem que sim dar os nossos pulos, né? A gente precisa estudar. Nossos filhos precisam ir para a escola, né? Precisam de nota, precisam. Né, Neu? Fica a dica aí para você também, ó. Quando tiver que fazer esses deveres assim, você desenha a cruz na mula sem cabeça, nessas coisas assim. E o padre jogando benta, depois ela vai te mostrar o desenho que ela fez. Que aí ela não deixou de fazer a tarefa, né? Não saiu do tema e não deixou de ser católica, cristã, né? E dá-lhe água benta no, na mula sem cabeça. Amei, ficou lindo. A gente deu risada depois. Foi o Espírito Santo que agiu assim. Ai, ai, perfeito. Agora eu não sei o que a professora achou, né? Ah, o trabalho foi feito, ficou um lindo desenho. Ai, gente, tá bom. Vou desenrolar minha vida aqui. Quando eu for fazer alguma coisa, eu chamo vocês. Beijinho. Vamos limpar a casa um pouquinho, gente. Vamos tirar a poeirinha, né? Aproveitar que a Tezinha dormiu ali com um custo. Tava grudada, não queria desgrudar de jeito nenhum. Aproveitar agora pra passar uma mopzinha na casa. As próprias necessidades. Agostinho é o
Mônica é a dona de casa ocupada nos afazeres domésticos e na oração, como as mais simples das mães. Os demais da comitiva são estudantes sob direção de Agostinho. Compõem versos, passam o tempo em disputas das quais todos participam, até a mãe de Agostinho desejava Deus como um servo na fonte. O dardo do amor divino feriu-a e a consome. Como todos os grandes convertidos, ele é um amante. A vida para ele tem por eixo a caridade cristã. O tempo do batismo se avizinhava. Transportaram-se a Milão e, depois dos habituais preparativos, na noite do Sábado Santo, Agostinho foi batizado pelo próprio Ambrósio e com ele também a Deodato. Saíram transfigurados. Uma piedosa tradição nos diz que o entusiasmo por tão comovente solenidade se apossou de todos os assistentes. Mesmo a igreja de Hipona corria sérios perigos. Agostinho, que agora os conhece e de nenhum modo se amedronta com os seus gritos e suas ameaças, defronta-se com eles por palavras, por escritos, em público, em particular, e por fim, em uma discussão pública com a presença de Paulo. Mas ela, em Ostia, se contentou com ver o filho fervoroso cristão e cheia de reconhecimento para com Deus, findou alegre os seus dias. Do céu, ela o assistiu comovida na luta. Última fase. Agostinho é um daqueles homens que a humanidade não... Amores do meu coração, minha casa tá um cheiro. Eu fui ali fora, fiquei um pouquinho ali fora com os meninos agora. Aproveitei pra fazer um lanchinho que eu já tava morrendo de fome. Aí quando eu entrei dentro de casa que eu percebi o cheiro que ela tá. Tá cheirosa, gente. Lavei o meu banheiro bem lavado. Limpei a casa bem limpinha. Tava até fácil de limpar porque ontem eu aspirei ela todinha. Agora tem que aspirar mais por causa do gatinho, né? Muito pelinho de gatinho. Olha lá, ela tá debaixo da mesa. Ela agora só tá ficando debaixo da mesa. Gente, vim dar tchau pra vocês. Eu ainda tenho ali uma roupinha pra estender. Mas eu vou editar meu vídeo primeiro, porque senão fica tarde. Eu quero economizar umas forcinhas aqui pra ver se eu vou pra igreja hoje. Tá bom? Então tá bom. Aí amanhã a gente se encontra. Tá joia? Se você ainda não foi e tem interesse na fé católica, vai lá pro Bora... Olá, bora rezar, tá bom? Novo canal da Madá e mais uma vez muito obrigada pra todo mundo que já foi pra lá. Tô muito feliz, muito obrigado. Que Deus abençoe, tá bom? Então tá, continuem rezando pela Madá, Ave Maria pra Madá aqui embaixo. Tô lesa, cansei, tô lesada, chega, tô tendo que pensar muito pra falar. É melhor calar. Beijo, fique com Deus, tchau, tchau.